pela rua. Vejo uma garota desfilar. Colocou a venda. Aquilo que era pra glória de Deus. Olho na calçada. Vejo um homem rejeitado pelos seus filhos, amigos, vizinhos, irmãos. O que estou fazendo para mudar o mundo? Eu tenho um chamado, não posso me calar. Eu vou falar de Deus, vou falar do amor. Eu vou mostrar ao mundo que existe solução. É só olhar pra Deus. Receber a paz é pra aquele que um dia numa cruz morreu. Oh, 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 oh. Homens do poder, aliados da corrupção. Falsas alegrias, riquezas, carros e mansões. Crianças carentes em busca de uma simples refeição. Sem rumo, família, sem paz, sem fé.